Resumando aqui. Mano, por que eu tô caindo solo, velho? Solo versus squad ou tá solo só? Não vi se eu mudei sem querer. Olha agora. Eu voltei pra mesma partida, será não? Deu mais tempo, tava 30 segundos só.
comigo, que isso aqui é muito. O Hannibal dá por seguir, mano. Seja bem-vindo. O que foi, mano? Se eu puder ajudar, manda. E aí, Elvis? Peguei a Beryl, o Pavel, troquei ela em uns negócio peito, já consigo recorrer, recuperar ela do putaço, cara. Cara, eu acho que. Não, mano, acho que é F, mano. Acho que não tem como recuperar, não, cara. Você trocou ela por algo, mano? Eu acho que, na verdade, acho que você destruiu ela, mano. Não sei. Mas quase certeza que é isso. Acho que é os polímeros, não é? Se foi por polímero, é quase certeza que você quebrou ela pra ganhar os negócios, no caso. Aí não tem o que fazer. Ué, aí é foda, mano. Tem que tomar cuidado com essas coisas, mano. Porque o polímero tu usa, né? Pra upar outras armas aí. Tipo, a galera geralmente troca skin ruim, né? Sei lá. Ou repetida pelos polímeros, né? E eles conseguem upar as armas. Ah, mano, mas aí, sei lá, é uma foda, não tem muito o que eu te dizer, não, mano. Por isso que eu tomo cuidado com os negócios de comprar. A skin, cara, eu não gastei R$ 1 nesse jogo até hoje, cara. Eu pego só as do jogo mesmo ali. É, pra um negocinho que você não prestou atenção, você perdeu, né? Aquela foi aquela beril roxa, ela nova.
Essa é bonita, é nova, né? Bonitona. Tá tirando em alguém, será? Tadinha, velho. Nem vi de onde tomou. Eu botei sem querer solo versus do squad, mano. Será que os dois me viram? Esse tiro pegou aonde, mano? O cara cagou total. Tá longe. O cara vai ficar tirando parede até umas horas ali. Eu não vou ficar trocando com esse cara, não. Desonesto. Esperando eu vacilar e atira. Tem que correr igual eu, né? Então não tem por que trocar com os caras. Mas que ele tiver carro, né? Longinho, hein? Pelo menos tomou uma. Podia cair pro gado, mas deve ter dado pouco dano. Ah, esse mapa é foda, velho. É muito grande, mano. Meu loot tá meio ruim. Ah, 3 e pouco, eu acho, Elvis. Mas eu fui dormir mais tarde, acho que já era umas 5 da manhã quando eu fui dormir. É, tá longe, hein? Pelo menos ontem foi legal. Esses últimos dias acho que foi um dos dias mais divertidos que eu tive, mano. Tava precisando, eu acho. Deve estar muito escuro já a minha câmera.
Ai, é pra ligar a luz. Tá muito quente, mano, meu Deus. Parece que eu caí no comecinho do jogo, né? Eu caí aqui, cara. Mas ninguém caiu em cima aqui. Nossa. Eu tô mal, nível de duas fumaças só. Caraca, o gás ainda chegou, mano. Eu tô correndo com boost ainda. Foda de jogar com capinha que tem muita gente na call, velho. Aí é meio ruinzinho. Às vezes os caras não escutam. Aí ele fala bastante também com os caras lá, pá. Mas é divertido, pelo menos. Tem um kit só, mano. Eu tô muito mal, nossa. Coitado do cara, o cara perdeu mó grana, velho. Qual a chance de ter cara aqui já?
dronezinho lixo. Ai, ai, mano, meu Deus do céu, como é que eu me psicar? É, o outro só beitou, né? Ai, ai, mano. Já retorno, aviso ali no banheiro rapidão, velho, já volto.
Tá bugado de novo o chat, cara. Restring chat. Mais uma vez. Não sei o que acontece, cara. Começa a dar essas vaciladas. Eu não mando mensagem. Eu tô solo, não entendi. MK12. Nossa, eu dei um clique, mano, ele encheu o negócio inteiro ali. Tá muito cagado o lobby, mano. Puta que pariu, hein? Eu só desci uma vez, ele desceu lá no último. Deixa eu ver o total de 30 minutos, é um total. Nossa, mano, mas isso aqui vai ser duro de fazer, hein? Ah, matei o mês inteiro. Ih, vai acabar a bateria, Elvis. Total. Problema é quando você puxa e você olha para trás, não tem ninguém com você, mano. Esse que é o problema. Aí, sabe o que eu faço? Eu nem falo nada, mano. Sabe o que eu faço? Muito. Já para não falar nada.
Porque, mano, na moral, quem puxa a fila sempre toma knock. Ou você vai nocar um, dois, tá ligado? E vai recuar e o restante vem pra matar o resto. Ou então sempre toma knock, mano. Você bate sempre de, ó. Sempre bate de frente com dois, três. Ninguém knock. Acho que não. Não tava mesmo. Quatro aqui na berrilha. Melhor que os caras jogam na maior cautela, mano, porque é brabo. Tem que reafirmar, tá comigo? Senão, mano, tá sozinho. Você não pegou a carnaval aí, não? Até com medo de ser refrag, mano. Toda vez que você te derruba, mano. Que eu vou na frente, né? Toda vez. Não, mas você ainda ajuda a tirar no cara, tá ligado? O sangue é demais, velho. Começa a tirar no cara primeiro, ele vem por trás e mata eu, mano. Isso que eu não entendo. Você até que tudo bem, né? Tá atirando nós dois juntos. Tá bem assim. Aproximar já. Cara, eu tô com o loot mais ou menos, só falta uma bala mesmo. Bala de 7. Bala de 5, tô sem kit também. Mas de boa, se quiser puxar, a gente puxa. SKS aqui. Usando de mira. Tem uma 3 aqui pra drop.
pá. Bem naquele galpão de tijolo, sabe? Sim, aqui ó, no 10. Tem um em cima do bagulho também. Não tem a visão dele. Ele tá no último andar. Olha o cara aqui nessa frente. Eu vou botar a cara ali de novo, tá? Cuidado, hein? Ele fechou a porta, tudo. Entrou embaixo, tá? Mano, tem C4 aqui. Tem smoke aqui atrás. Ah, vejo. O cara no, na construção, descendo. Subindo. Mais uma ele cai. Olha o cara ali em cima do teto, ele no branco ali. Esse cara lá não morre, desiste. Ué? Ai caramba! Consegui te rilar? Povo errado, dá pra rilar aqui. Tô indo. Faz smoke. Se não tiver o drop, faz smoke. Tem um cara na costa. Não, tem um cara ali na escola, tá mirando você. Peraí,
Gerardo, nossa, ali ele passou, vem. Como eu odeio isso, velho, cara, fica cheirando o bagulho, velho. É muito lixo. Olha, tô me teletransportando. Eu tô lagado, você? Não, pra mim. Cara aqui, rapaz. Ia pegar nós. Tava solo? Meu Deus, mano, que cara covarde, velho. Puta, o cara só mata quando. Nossa. Que burro, devia ter pegado essa molotov aqui. Que pariu, hein, cara. Muito lixo, nossa. O cara que tava lá em cima. Ele tá lá ainda. O cara ainda tá lá, mano. Meu Deus, super lixo. Vou pegar ele. Como não acertou? É daí, Arthur. Eu fechei, Zer, porque eu fui tentar resolver o negócio ah, do. Travadaço aqui. Do. Do som, cara. Eu acho que não mudou nada no final das contas. Mano, eles nem estão tentando tretar com esses caras do. De cima ali, mano. Puta que pariu, hein. Isso que é foda, os caras vão ficar cheirando o bagulho ali até umas horas, mano. Isso que é muito lixo, mano. Na moral, vontade de subir lá em cima e arrebentar esses caras lá. Mas esse cara tomou a terceira que ele toma já. Tô indo.
que os caras estão na vantagem, cara. Ai, ai, mano. Tipo, os caras derrubam eles nem pra rushar. Ai, ai, mano. Esse bot quase me matou ainda. Cara, CM16 tá pegando muito, né, mano? Porra é essa, cara? Toma no cu, velho. Que porra é essa, velho? M16 dando tanto dano. Quer saber como que ele acertou, mano? Ah, vi ele lá, ó. Ele tá ali em cima, essa porra, velho. Olha, velho. Não cai, velho. Não cai, mano. Não cai. Esse cara aí não tá puro não, mano. Desculpa, velho. O cara tomou... Eu vi, estourou duas, velho. Eu dei uma no peito dele, deu 24. O cara não cai. Porra é essa, mano? Não tá certo isso não, velho. Que isso, cara? Não tá certo não, mano. Para, velho. Que isso? É pra ter caído na hora que eu acertei. Olha isso, velho. Ah, para. Esse cara não tá puro não, mano. Não, isso aí não tá puro não, esquece. É o MT. O cara não erra um tiro, mano. Porra é essa, cara? Só tem um ou é mais de um? Não tem como o cara tá precisando dessa não, velho. Que isso, o cara não arruma bala, mano. Ainda que eu tô sem vida, né? Lá de cima ele tem visão de porra toda. Quer ver que ele vai pular, mano? Nossa, aí é muito covarde. Tem dois, não tem um só não. Falei que não tem nenhum lugar que é parecido, velho. Ah, mano. Cara, o AM16 tá dando muito dano, velho. Não tem outra explicação. O cara joga de AM16, mano. Olha isso. Direto? Sei, né, mano? Você tá de... Caiu 4 vezes, eu acho, 5. E achar ruim ainda. Cadê esse cara, mano? Onde ele tava, Arthur? Para, mano. M16 é mó lixo, cara. Para, tá louco? Parece que a arma do cara tá quase automática, velho. Que isso? Carta de M6 SKS, velho. Para quem joga assim. Morri. Nossa, velho. Agora precisa lutear, né? Ah, dei dano aqui nem alto. Uhum.
Eu vejo muito aquela vez que eu joguei o. Meu Deus. Aquela vez que eu joguei o. Com os caras lá, o. O servidor lá dos gringos lá, mano. Tava. Os caras jogavam DM16 também. Não sei se ela tá boa mesmo. Sei lá. Essa foto tá só com bandagem, cara. Daqui enquanto a gente tava aqui da 4 já, né, mano? é das 5, mano. O cara acho que achou ruim, né? Só atrasou a play, mano. Falei. Olha que essa porra já me viu, né? Fica cheirando o negócio, né? De vida, cara. Do morro 120. Foda que eu estou sem capa. Tomou, hein? Mano, o cara nem veio tentar matar, meu Deus. Tô sem capa, velho. Pô, e agora a internet trava na hora que eu tenho que escutar, mano. Cara derruba o cara e fica parado, né? Brincadeira isso também, né? Ai, ai. Abriu os dois, velho. 64. Quase foi o celular pro chão. Ai, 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 ai.
Cara, hoje a mentalidade tá meio F, né? Vou fazer um teste aqui rapidinho. Será que vai chover? Porque parece que vai chover. Seis horas. Ai, ai. Calor da porra, hein? Ai, ai, 9 de upload, mano. Meu Deus, como é que pode 9 de upload? Ai, ai. Aqui é o ventilador, mano. Não dá não, nossa, vou morrer aqui dentro. Só um minutinho. Que isso, filho?
Ah. Meu Deus, onde vocês querem cair, cara? Puta que pariu. Não, mano, cai cidade, mano. Que cai em um lugarzinho pequeno. Tô jogando squad, mano. Meu Deus, que aleatório é isso? Não dá. Que pariu, velho. Ah, foi certinho, pô. E aqui o menu tá lento, mano, não é possível, cara.
Meu Deus, mano, para de quebrar os vidros. Quem tá chorando, user? Meu Deus. Como que não pegou, velho? Acho que ele tava morto na porta. Aquele cara tá sozinho. Como não pegou? Esse cara não vai rushar comigo, então nem adianta eu ir lá. O erro do cara foi repicar, né? Porque eu não ia errar o segundo, né? Passou,
Ai, ai, mano. Mas esse cara não morreu. Deu em cheio nele a molo, cara. Ai, ai, mano. Que time bosta. Puta que pariu, velho. Ai, ai. Esse cara só esperando, mano. Só esperando a tretinha acontecer. Puta que pariu. Ai, ai. Bando de lixo, hein? Um tirador de parede pra um jogo só, mas não dá não. Nossa. 144, velho. A Molotov deu só 44 de dano. Tá em cheio nele, velho. Você pôs Ensaio? ensaio? Dois viados, né? Logo Pra mim, eu afasta. já. O Evandro, é esse Evandro que joga com a gente? Não. Qual o número? Não vi o número. Ah, 40 e pouco. 45? 45? Ah, não lembro. É, É, porque porque o que o que nós, nós que joga com nós, eu acho que é 45. É ele mesmo aqui, entrou. Ele entrou na minha live esses dias. Comentou lá. Bateu o maior papo comigo na live. Não, mas eu não entendo nada. Os caras entram no grão. Eu acho que eles não querem jogar contigo, garoto. É, pode ser isso mesmo. Tu fica xingando os caras aí, Eu xingo mesmo. Xingue não faz diferença nenhuma. E se eu não tiver no PUBG, eu compro outro jogo. Tem um mês que eu tô doidinho pra comprar ele. O cara começou a me seguir aqui, joga ele, só R$ 500. Ele é estilo do GTA, joga dentro da favela. O jogo é doido demais. qual o nome do E jogo? pode jogar. Ele entra 300 online. Onda, Eu faz acho diferença pra nós não. que mês que vem vai sair o GTA. Será que sai? Eu vou olhar o que jogo que vai sair. Estranho porque ele comentou na live, ele se foi ser Wanda mesmo. Eu não vi qual é o Evandro que entrou. Ih, o cara pro bootcamp. Olha lá, Mariano. O cara é babão, vai sozinho pra bootcamp. Ah, eu comi, eu também caí lá. Tem porque marcou ali então, meu Deus. O cara marca um lugar que não quer cair, mano. Ah, não.
Então, É 12 votos. dois. Mas se você conseguir dar tiro, você sai. É aquilo, né? Mas pra nós que não tão muito bom, o que acontece? Bom lugar aqui dá pra dar uma luteada e caçar estratégia, né? Parece que a KM voltou a ficar boa. Sempre foi De boa, tiro cara. no cara ali, ela não pulou não. Vamos ver se tem alguma comida aberta ali. Tem essa mosquinha chata aí perturbando aí. Vê ali se tem alguma coisa aberta ali. Não Não gostei gostei nada. da marcação aparecendo, não. Não tem nada a ver também. Não gostei, não. Pô, mano, os caras ainda na mesma casa, filho. Até que pariu, hein? Esse lugar aqui ficou bom. Pegaram o brabo lá. Pegaram ele. Cantando a mamona. Mas lá é pra. Lá tem que ir com squad, lá não adianta o cara querer. Com squad lá, eu acho que já não sai vivo de lá se não tiver reação. Não. Lá tem, você tem que estar preparado para falar assim, ah, eu dou tiro. Eu sou o cara. Vamos sair daqui, né? Nossa, eu tô achando o carregador rápido. Eu não achei foi nem, hein? Olha o caminhão aqui, ó. Pega ele. Dá não. Tenho só 180 balas. Achei o estendido. Eu tava com o estendido aqui, nem vi, acredito. Ah, o 4. Ah, é. Ah, não, aquela hora que o 4 tinha bugado, né?
primeira quarta aqui, ô. Onda. Tá de mochila 2? Tô. Carregador rápido aqui. Na mesma casa que eu marquei o. Um, eu marquei o outro. O gás. E eu não tenho, kit. Cara, mexeram o loot desse mapa, não é possível, velho. Não tem mais capa 2 e colete 2, velho. Incrível. Ter correr. Toma banho? Vai tomar banho?
Olha pela maná, eu isso. A gente. Os caras vão roubar o loot ainda, mano. Eu que chamei, pá. Pelo menos deixa um capa 2, né? Vocês viram, né? Atropelo, passou por mim, quase me atropelou. Sai do aberto aí. Os caras não viram que tá caindo o drop, eu acho. Motoqueiro, não era motociclista não? Não, motoqueiro mesmo. Agora vai ficar de longe de mirando nós. Ah, é foda, eu tô sozinho, eu vou aumentar. Quando eu tiver com a galera, eu vou ter que dar uma baixada, porque não sei, vai tá ruim. Ontem eu tive que deixar bem baixo, senão fica dando retorno do game. Ou eu vou ter que jogar com o game muito mais baixo. Cortou. Ai, ai, eu marquei aqui, velho. Puta que pariu, derrubei. Matei um e... Bem-vindo pra cá, quatro. Ainda miei esse cara, mano. Como é que esse cara não caiu um tiro de AWP, de AWP, velho? Ai, ai, mano. Ai, ai, mas é de fuder mesmo, mano. Os caras ficam esperando, só esperando, esperando. O cara toma um tiro da AWP no peito, velho. Só estava de colete 3 pra não cair, porque não tem outra explicação, não. Ai, ai. É foda, velho. É foda, mano. Não dá, não dá, não dá. Não, mano. Nossa, olha o dano, mano. Eu dei 90 de dano no cara, velho. 90. É palhaçada, velho. Ah, cara, não. Eu só vou jogar se os caras me chamar. Não vou ficar lá pedindo, não, mano. Vou ficar enchendo o saco. Ai, ai, cara. Aí vai essa merda, velho.
Tentar fazer um negócio, calma aí, deixa eu mutar aqui. Não sei se fez alguma diferença, vamos ver. Então, vamos resolver com esse modo aqui. Alô, alô, alô. Ué. Alô, alô, alô. Ele fica muito sensível, não sei o que é isso. Por quê? Agora não tô ouvindo. Legal. Ai, ai. É, eu vou fazer quando eu estiver sozinho. Cara, o pior é que ele tá batendo no amarelo, velho. Não tem como tá baixo, é impossível. Alô? Ele tá batendo no amarelinho aqui na hora que eu falo. Ué. Não é na trovo, será? Mas deixa eu ver pela Twitch como tá. Não, é se eu aumentar tudo, vai ficar estourado, entendeu? Deixa eu ver aqui. Pela Twitch. Teste, teste. Alô, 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 alô. Teste, teste. Alô, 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 alô. Não, aqui tá no máximo aqui, na hora que eu falo. Deixa eu ver se eu consigo. Pera aí. Cadê? Beber um aqui. Eu vou aumentar mais, cara. Alô, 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 alô. Vamos ver. Alô, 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 alô
Alô, alô, alô. Eu vou botar no 10 aqui. Ver como é que fica. Só que vai ficar sensível pra caramba agora, né? Tô até escutando chiado já. Nossa, fica muito ruim. Vou colocar 5, vamos ver. Acho que 5 é o suficiente já. Alô? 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 Não, está no 5.
Pra quando bate no micro. Vai ficar o tão. Tá muito longe da minha boca, acho, o microfone, tá vendo? Sei lá. Aí. Coisa, velho, quero botar um número aqui. Bom, mexi o que deu pra fazer aqui. É o máximo. Eu vou ter que baixar mais aqui quando estiver jogando com alguém também. Ai, ai. Pelo hospedagem ao Vix. Ah, não sei, mano. Ele fez alguma cagada, cara. Não sei o que ele tentou fazer. É, mas tem que tomar cuidado com essas coisas, né, mano? Aí ele falou como se a culpa fosse do jogo, tá ligado? Ele usou o sistema do game, mano. Não tem muito o que fazer, não. Ah, cara. É, mas a culpa foi dele, né? Tem isso, né? Ele que não prestou atenção, né? Eu não sabia, não sei. Mas também, se o cara gastou R$ 500 em uma skin, o cara tem dinheiro também, né? Não é qualquer um que faz isso. Tem isso, né? Então, sei lá. R$ 500 pra comprar bagulho num jogo só, mano. Não é possível que o cara tava economizando tanto pra gastar com isso, né? Meio nada a ver, né? Ah, mano, ninguém marca, velho. Ninguém marca merda nenhuma. Cai na base?
Mano, vem ninguém pra cá, mano. Vem pra cá. Guiva pra cá. Tem ninguém aqui, mano. Não se perde, melhor lugar. Tem um cara só aqui. Pô, mas aí o jogo trola, né, mano? Pronto. Me respeita, rapaz. O cara me chama de hack, já tá cheatado. Ele caiu direto, né, mano? O cara caiu sozinho. Porra, essa. Matar de VSS só. Bom, matei o cara de Iron Sight, né? De Beryl ainda. Nossa, foi boa essa. Essa aí merece uma clipada. Aí, boa. Arma que mais tem recoil do game. O cara nem lutou, o cara pegou uma arma. Não pegou nada de aqui, atirar em mim, mano. Cadê o respeito, hein? Um T? Aonde? No jogo? Cara, minha beril tá começando a ficar quente, hein? Ah, mano, os caras é foda. Mano, era só ter caído aqui, velho. Agora como é que a gente vai chegar lá? Tá mó longe. Mano, os caras abandonam o melhor lugar do jogo pra cair, que é aqui, velho. Aí não tem o que fazer, né? Ô, burro. Tá ruim, hein? Pau da Arajan, Arajada. Porra, outro 6x aí é foda. Mas o jogo quer me fuder, né? Mano, tá muito longe, mano. Vocês foram pra. Foi pra cima, cara. Ai, ai, velho. Nossa, fechou muito longe, mano. E ninguém marca. O cara morreu. Não sei de onde tá vindo o tiro. Tá bom, né? Tá bom, não cai.
Pau no cu, velho. Que porra é essa? Mano, não, não, para, mano. O cara tirou de 12, mano, é isso? Não cai, mano, não cai. Ai, ai. Eu nem mexi, velho. Como assim? Ah, mano, ó, o cara me matou, velho. Olha o meu colete novinho, cara. É piada esse jogo às vezes, mano. O cara me acertou tiro aonde? No pé, velho? Só pode. Cachorro de 12, eu acho, mano. Tava longe ainda pra dar tudo isso de dano. Foi de 12, mano. Meu Deus, jogo. A distância que tava, cara. E quase me matou. É, dá ruim, hein, velho. Vinte e cinco bandagens. Onde você viu um T, Elvis? Ah, no, no, na Trovo? É por causa do Trovo 500. Acho que todo mundo que participa ganha o Tzinho. Algo assim, eu acho. Ai, ai, velho. Tem kit, né? Ficou muito longe, mano. Agora eu vou ter que fazer. Nossa, eu achei que eu ia bater, velho.
Eu não ia saltar, não. Ah, ele para, mano. Aí é foda. Achei que ele continuava. Deu certo? A mensagem tá resolvendo trollar hoje, né? Ai, ai, velho. Tava de moto, por isso que ele tava rapidão. Eu falei, ué. Esse cara anda, anda e eu não chego perto. Fala que, como eu tô com o ventilador, eu não escuto os passos aqui, ó. Tá muito baixo. Ah, mas fazer o que, né? É, fala que eu tô sem nada, mano. Nada, nada, nada. Ué, como assim você não viu ele não, mano? O cara tava parado atirando em mim. Ué. Tá de preto, pô. Dá pra ver de longe, cara. Como assim? Depois eu vou assistir de novo, vamos ver. É, do nada, não, aquela hora, não sei até que ponto você clipou, mas a hora que eu tava recarregando a arma, ele tava na minha frente, parado, atirando. Aí na hora que eu carregar a arma só mirei e atirei na hora, que a Beryl ela mira muito rápido, né? Na hora que você mira já atira, é a arma que atira mais rápido, né, do jogo. Das AR, né, acho que. Então por isso é muito mais fácil de pinar com ela também, porque se você mirar e atirar ela já sobe muito, né, e foi isso que aconteceu. Eu mirei rápido e já sei atirar, então a mira subiu na cara dele, né.
Foda, tem que gravar essas partes. Por exemplo, as do capim que eu ganhei 3 ontem, eu não gravei nenhuma, né? Seria legal. Mas acho que se eu colocar no YouTube vai derrubar o vídeo por causa das palavras que eles falam. Por exemplo, vacina, essas coisas assim. F, derrubado aqui também. Como na Trovo o FPS fica ruim, velho, na transmissão. Eu não sei se é no meu celular ou vocês percebem isso também. Pô, não sei se tá. Não tá lisinho, mas tá muito melhor. Na Trovo tá totalmente lento, cara. Totalmente lento não, mas tá bem lento. Pra não ficar esperando, né? É, mas aqui a estratégia é em dois, não tem muito o que fazer não, o cara tem que dar uma segurada, se ficar indo pra cima, não tem como. Você é adulto jogando isso aqui, vou jogar mais de boinha, só rushar quando tiver necessidade ou quiser mesmo. Cara, mas aí eu não vou ficar, né, dentro de casa a partida inteira, né, por favor, né, cheirando murinho, né. Quando for assim, perto do safe, tem que ficar, não tem como. Se tivesse 4 caras, até dava, mas em 2. Tem muito cara vivo ainda. Esse gaizinho, velho. E aí, Ryan? Ah, tá do lado. Não, a gente tá bem aqui, né? Por causa do veículo, mas não é bom ficar aqui. Imagina vir 4 caras rushando numa casa, velho. Achando que se você morrer, se os caras for bom, é muito grande. Esse cara pode tacar C4, eu vou ter que correr de qualquer jeito. Podem tacar várias granadas, a gente vai ter que sair da casa. Várias coisas que podem acontecer. O cara tá puxando, já demorei um pouquinho. O foda é que eu tô sem nada, tô sem kit, tô sem birico. 10 balas na SLR só. Começar a dar os spray de SLR, mano, de DMR no cara. Naquele cara que tava carregando aquela hora, se eu dou um spray de. Com essa arma tinha derrubado, mano. Eu dei duas no cara, a gente tivesse dado. Acho que pegou uma, na real, não pegou. Que ele correu, né? Ou um spray de. É que eu não tava com mira, né, naquela hora. Dropou, hein? Ó o carro lá, fio. Os caras não viram. Nossa, os caras tava com um carregador, velho. Ah, é chuva, mano. Achei que era o barulho do carro, mano. Ah, mas o cara pega tudo pra ele, velho. Vai pegar essa smoke aí, mano? Vai. Pô, cadê o team play, velho? O jogo atualizou agora? Sim, faz uns 2 dias, por quê? Deixa, pô, todas as lives. Então, aquelas daquele outro canal lá que tu reclamou lá que era grandão, é as lives, pô. Daí eu pego da Twitch. Mas é muito difícil acertar, vem o cara correndo. Rapidão. Cara, Rain, jogo medíocre, mano. Aonde que o jogo é medíocre? Puta que pariu, velho.
Vocês falam tanta bosta do game, velho. Medíocre. Ai, ai. O jogo tá aí anos, em 2017, todo mundo jogando a porra do jogo, velho. O cara não deixa nada, velho. Olha isso, mano. Aí é foda, né? Eu tomo uma bala que não tem o que fazer. O jogo é isso, mano. PUBG é isso, véio. É um jogo difícil de jogar. Não tem, se tu perguntar, não tem construção, não tem modo pra noob, não tem essas coisas, não. Se é isso que tá perguntando. Quer dizer, tem modo pra noob, né? Tem o treino com os bots agora, né? É, sim, né? Mal sabe você quem te ganhou 3 ontem, né? E eu carregando, né? Pelo menos duas. Olha o cara aqui, velho. Mano, é muito lixo isso, cara. Puta que pariu. Os caras é muito ruim, velho. Como é bom atirar no chão, hein? Ainda bem que os caras é ruim, horrível, velho. Tá que pariu, hein? Os caras atirando tudo ali, velho. Jogando a 5 FPS que ainda matei os 3, velho. Ah, mano, eu vou ter que desligar meu ventilador, eu não escuto o jogo, cara. Eu tinha escutado esses caras, né? Eu só arregacei todos, velho, isso é louco. Que é da pedra. Que mentira, velho. Nossa, pegou na cara dele esse tiro, jogo. Fala que é um squad, né, velho? Cara, vamos fazer uma coisa útil. Vamos tacar smoke nessa merda. Aí é foda, cercados, velho. Ah, velho, tá muito miado, nossa. Tá miadaço, miadaço. Ai, filho, tá miado. Ah, um vai levantar o outro. Matou ainda, God. Ah, esse cara não rusha, mas esse cara rusha a gente tá morto. Nossa. Cara, eu encaixei a 3x, hein? Queria falar nada não, cara. Na moralzinha. Encaixou, hein? Calma aí, eu já vou dar atenção, né? Que tá no finalzinho. 8 vivos só.
Não, a carta de... Nossa, velho, a carta de Alpe, mano, tomar no cu. Acertou no peito ainda. A fase, o cara vai ficar cheirando parede infinita agora, né? Ai, ai. A pedra, no caso, né? Ali, ele, ó. Ah, mano. Ah, não tem como, cara. Agora já era. Ah, velho. Feito, mano. Ai, a carta tinha sido comigo, velho. Ah, era quatro aqui. F. Tinha sido comigo, mano. Não era pra ter ficado lá. Todo aberto, não tinha nem cover. Ai, ai, mano. Deixa eu fazer um negocinho rapidão aqui. Já volto.
Voltei. Deixa eu ver o que vocês estavam falando ali. Eu sei, mas quem jogou eu? Capim, o Pete. Um tal de Gustavo. E depois jogou. Henrique alguma coisa, não lembro o nome. Você viu o Herman de Coringa? Eu vi no do Capim. Ele mandou no Capim BR. Mas eu não escutei com áudio, não. Eu só vi o vídeo, porque não sei por quê. É, eu fiquei, né, mano? Ah, mas ali o cara tinha que ter vindo comigo, mano. Porque ele não tava. Ele tava no meio do aberto, ele tava atrás de uma pedra. É isso que eu falo, os caras que cheira a parede. E o cara ele vem comigo e desce, mano. Tava, nossa, ali onde os caras eu tava trocando, que eu derrubei um. É. Cara, eu tava no negativo, mano. Se ele tivesse vindo comigo, dava ficar nós dois. Ele derrubava os dois, que eu derrubei um, né? Derrubava os dois. E aí o cara a gente ganhava, mano, porque ia ficar 2x2. Aí o cara ficou lá em cima, não sei fazendo o quê. Aí é foda. Encoxado. Ué, mas. No vídeo não pega o cara de costa, eu que não percebi. Não, mano, não sei o que aconteceu, mas tô, deu uma evoluída, mano. Tô matando 5, 6 por partida. Agora é os noobzão mesmo. Que agora tão aparecendo. Essa skin que o cara perdeu aquela hora, o Elvis, eu acho. Linda pra caralho, velho. Ele ganhou isso aqui, ó. O que que ele fez, né? Ele fez isso aqui, ó. Ele pegou as armas dele e trocou ali, ó. Tem, recupere skins para obter materiais de atualização. Ele fez isso aqui, cara. Ele selecionou, acho que várias armas aqui. Deve ter selecionado aquela junto, né? Aí ele pegou 12 e aí foi. Perdeu. Aí não tem como, cara, voltar atrás. Eu vi que é teatro. Vai se for encoxado quando tiver atuando já se gostar. Cara, ele tá atuando, Rain. O ator não tem essas frescuras não, cara. Uma coisa quando eles beijam as mulheres, por exemplo. Ou tem que beijar um homem, sei lá. O ator ele tem que fazer essas coisas, mano. É parte do trabalho dele, cara. Não precisa gostar, ele só tem que fazer.
Não, na rank. Ninguém vai fazer isso de um palco, né? Talvez o Capim jogue hoje de novo. Será que rola? Lobbyzinho. Não, o Ray é um cara que, por exemplo, não ia poder ver ninguém fazendo aula de jiu-jitsu, que é pegar os caras bem perto um do outro. Pliu, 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 pliu. Ó, tamo crescendo na Twitch, hein? 146, chora mais. Vamos pintar a parede aqui. Belo trabalho. Olha como eu pinto. Chora mais. Que pintada incrível. Parece aquela vozinha. Mano, ué. O cara tem voz fina, o cara é gay, mano. Tem mó gay que tem voz grossa, mano. Como assim? Rapaziada. Eu não. Foi agora. Ah, bora aqui. Um cara só? Não, squad caindo atrasado, todo mundo. O cara guivou já, mano? Que isso? Esse cara tá falando, não entendendo nada, o cara tá sei lá. Uma fanhão, velho. Esses dois que caiu aqui embaixo, Luke? Ah, jogo não trola, mano. Não trola, cara. Cadê as mochilas? Bom, melhor que nada, né?
Mano, ninguém caiu aqui comigo, achei que os caras tinham vindo aqui. Oi, fala aí. Tem cabo dois aqui, se tu não tiver. Não, foi não. Vou pegar já. Achou um capa dois aqui. Mano, os caras caiu aonde? Será que os caras voltou? Eu acho, né? Eu não vi, eu caí não aqui. Não, aqui foi o time. Sem colete ainda. Cara, miss. Tem um AKM aqui e 30 balas. Ai, ai. Vou tá de sniper? Não, quero mais sniper. Mano, achei um colete 3 também, cara. Mais sniper. Tem colete 3 aqui. Tem colete 3 aí? Só procurando. Ah, mano, a internet de novo, vacilando, pô. Ai, ai, cara. Como que eu odeio quando isso acontece? Acho que enterraram um sapo aqui em casa, não é possível. Não, seu burro, velho, não. Eu vou pegar essa mocinha, beleza, mano? Mozinha ganha. Ah, mano, tô à vontade. Se essa outra aí você passa no meio. Mozinha é boa, cara. Não desmerece a mozinha, não. Tem uma M4 aqui. Pouca munição também. Vou achar um estendido de SMG. Ah, já achei. Não sei se eu vi um cara correndo lá, velho. Não, não tem motor não, eu baixo aqui. Ó, estendido de DMR. Que porra é essa, velho? Opa. Ouço passos aqui. Pô, mano, o cara fica entrando no mesmo lugar que eu, mano. Toda vez isso. Caramba, mano. Tem várias casas. Tem que cair justo na que eu tô. Falei que tinha estado o passo, velho.
E o cara fica me quebrando o vidro ainda. Aí o outro ficou parado na porta, eu entrei aqui. Ai, ai, cara. Ai, não tem muito o que fazer também, né? Nem vi o que aconteceu, velho. Lagou pra mim, tá ligado? Eu tentei entrar na casa, não consegui. Aí morri na porta mesmo, sem me mover, sem nada. Ai, ai. Aí, mano, eu vou tirar vocês no lado da beleza. Eita porra! Malandro, que tapa na orelha do caralho. Esmoca lá, parça, esmoca pra caralho. Pô, ninguém vai fazer smoke? O cara tá vivo, velho. Deixa o radial resolve ali que tá fácil. Caralho, o papo do foi uma. Cadê essa porra agora, velho? Ah, tirador de parede, velho. Vamos lá. O áudio do Luke bugou. Mano, o cara sumiu, o cara tomou um chá de sumir, velho. Tá escondidinho, tem certeza na casinha ali, mano. Tá esperando alguém entrar. Atrás da porta. Que casa ele tá, mano? Junto com o radial aqui. Aperta aqui pelo menos. Fica atento, mano. Não tem como ele ter corrido tanto, vai ter visto ele quando não aberto. A menos que ele ficou aqui. Ah, se tivesse trocado pra 3x na hora, eu tinha pegado ele, velho. Tava longe pra, dar, pra atirar, velho, com spray. Vou ficar perto do outro, senão... Ah, e se eu tivesse de cara ou... deixa eu fazer... Eu vou fazer molotov aí em cima aí, pô. Repetido. Molotov aí, liga aí. Ah, o cara correu, mano. O cara sumiu. Que isso? Porra. O cara tomou um chá de sumiço, mano. Nossa, aí é foda. Vai ter pegado mais uma. Ai, ai. Acontece. Não, eu escutei os caras, eu falei, uma hora, tem um passo aqui, mas só que aí no mesmo momento, o cara do meu time, ele pulou, quebrou o vidro, tá ligado? Aí eu achei que foi ele, aí do nada eu vejo os dois caras entrando, também que os caras eram ruins, velho. Aí deu pra... Não, eu vou pro lado lá, vou estar no lado lá, mas só dou dano aqui. Mano, meu kit lá tinha uma silenciador pra sniper. Lá no meu kit. O cara fugiu, mano. Saiu vazado. Falou que tava muito longe, então eu não nem ideia pra que lado ele foi. O que que tem, aviso Coringa? Mochila 2 eu tenho, pega aí. Eu vou pro lado esperar lá, tá? Tá lá, tá lá. Nossa, não tem espaço pra nada, que isso? Vamos lá fazer. Ah, tô com 6 já, mano. Foda isso de levar outra mira, né? Sobe espaço pra mais nada, mano. A mochila 3, tem que ter mochila 3. Pra levar tanta coisa assim, não dá não. Deixa eu levar mais munição. Estendidozinho não ia bem também, né? Não tem, cara. E aí, Luke? Bugou o áudio? Agora tá, agora dá pra escutar.
Ah, vai assim, bora. Qual aquele novo lá? Sinto falta de comunicar mais com os caras, mas não dá, infelizmente, né? Fazer o quê? Ih, minha Twitch travou, cara. É a Globo, Ryan. É, vai ter que comprar um. Pô, compra no Mercado Livre, pô. Não, mas sim, vou comprar, mas só que vem. Dia 10, por aí. E aqui cai a grana. Entendi. Dança na escada. Carai, tu viu, mano, o que é a outra que eu levei? Eu vi. Ele tava parado luteando, né? Cara, na hora que tu caiu, eu subi pra cima pra ver se eu achava ele. Fala que eu dei um, dei duas nele, saiu, ele ficou com muita pouca vida, aquele cara, velho. Eu dei duas desse LR que dá dano pra caralho no peito. Pegou mais uns dois ou três de beril e o cara não caiu, deve ter ficado com 10 de vida, cara. Eu derrubei dois, né, então já dei 200 de dano, quero ver depois. Ah, os caras vão assistir Globo, ah não, bug demais, né. Vai mais rápido por muito menos. Mano, se eu falar pra tu que eu só tenho 5 bandagens, tu acredita? 10 bandagens, tu acredita? A minha 3 encaixou, mas não vou jogar de 3 agora, velho. Isso é louco. Encaixou ontem já. Aquela. Naquela parte de energia que a gente ganha lá que eu peguei aqueles caras de perto também de 3x. Não, então, eu percebi agora, cara. Foda no PC é rapidão, os caras fazem isso. Né? No PC os caras jogam de 3x e mira curta, né? Aí. Eles trocam na hora isso aqui, que até trocar é demora, né? Ah, mano, o cara quebrando o vidro de novo, mano. Eu não sei, tá ligado, mano? Pra que você quebra o vidro, mano? Entra pela porta, cara. Eu que não, eu tô com fone, já não tô escutando muito alto, por causa do ventilador, eu escutei o cara quebrando, imagina o cara com fone bom de longe. Nossa. Acho que tem cara perto, hein, tá caindo no meu FPS. O Rain fala que eu atiro no chão, Rain. Olha o clipe que o Elvis fez ali. É, mas ele viu na hora que ele fala que eu atiro no chão, lá arrebento 3 caras, arrebento mais 2. Aí é foda. O que é aquilo lá brilhando, mano? Ah, tá. É a marcação do cara. Nossa, mas tem cara aqui, não é possível. Os caras tão brigando pra cá na esquerda. É, o meu áudio tá saindo na televisão e no fone. Basta mutar, cara. Nossa, mano, cheio das 8x. A briga tá feia. Tem que andar mutar essa bike aqui. Eu vou dar uma miradinha. Para, hein, mano. O PUBG é um jogo difícil de jogar, mano. Para. É só você ver, mano. Você mesmo viu quando você for jogar, você não matou ninguém, cara.
Não é os joguinhos, tá acostumado a jogar que tem assistência de mira, pouco recoil. Que é FPS clássico, velho, não tem ajudazinha, pô. Do morro lá, dois Não metros. atira, mano, não atira, não atira. Tem que pegar safe, não tem que ir pra lá, mano. Ah lá, tomou, mano. Aí é foda. Ah, mano, os caras é burro, velho. Pra que que você foi dar a cara? Eu falei, mano, eu falei. Agora nem sei onde esse cara tá, mano. Ele me viu correndo, mas aonde? Menor ideia. Tem pra quê, mano? Vai ficar parado no aberto, mano. Óbvio que vai tomar, tio. Ai. Aí que é foda, mano. Mas já spotaram, né? O cara dentro do gás ainda, mano. Não, não tem como, não tem que correr, cara. Só peguei o carro aqui agora porque tem que ter, mano. Senão a gente vai tomar muito dano. Só vai ser passar, né? Nossa. O cara é bom, hein? Que bala cagada, hein? O cara é bom mesmo. Se não tivesse batido também, né? Mas que mira do cara, o cara cagou. Cercado, velho. Por isso que eu falo do carro, né? Eu só peguei mesmo por causa pra escapar dali, porque não tinha como. Só agora eu tô ferrado, não tenho nada, velho. Só uma bala só. Os caras nem pra me prestigiar, velho. Mano, foi o BR, velho, lá. E aí, o pessoal? O cara derrubou, né? Também aquele tiro não tinha como, né? O cara tava parado vindo do gás, só tomou uma no peito. Ah, vou segurar aqui, eu acho solo, velho. Foi perto, hein? Esse lugar aqui não tem, mano, lugar pra tirar, velho. É muito alto as janelas. Olha. Mano, o cara ainda tá de AWP, velho. Caralho. Só escutando os.
Assina aí, você não tá trabalhando agora? Um dólar o sub. O cara tá me pedindo aí, né? Quer dizer, não sei se acho que é Tier 2, então é mais caro, é R$ 2, acho. 2 dólares, né? Será que ele me viu? Isso aqui é foda do spray, velho. Ah, que esse cara foi? Mas esse cara é da AWP, o cara é bom, hein, mano. Você é louco, o cara não é um tiro. Você é louco, cara. Ah, jogo, aí tu me trollou, hein? Será que o cara pegou aquela minha kill lá, mano? Talvez, né? O cara evaporou, velho. Literalmente evaporou. Nossa, ele tava tirando minha frente ali. Ah, eu X2, velho. Agora que eu vi. É esse cara da AW, né? Menor ideia onde eles estão, velho. Agora eu vi. Me viu também. Esse cara é bom, hein? Que eu não me curei? Ah, mano, o cara acertou a mola em mim, velho. Tá de brincadeira, né? Ah! Que isso? Ah, não tem, velho. Que isso? Ai, ai, velho. Que cagada do cara, hein? Ué, cara, mas por R$ 500 o cara não pode dar um sub de 5 dólares, de R$ 5, né? Uma crinte. É, mas pra esses caras cheirando parede. Nossa. Pior que a minha smoke acabou bem na hora, né, cara? Ter ganhado esses caras. Os caras recuou ainda, mano, olha isso. Nossa, que cagada, velho. Puta que pariu. Que molotov do cara, mano.
Ah, deixa eu ver uma coisa aqui, mano. Já volto. Tem que trocar os gelos aqui. Pera aí. Senão é F-água.
Caralho.
¿Se acuerdan cuando ya se hizo un arquero y sacar a Kepa para los penales? ¿Y Kepa se negó a salir? ¿Qué opinas acerca de eso? Porque bueno, lo puede hacer, pero a mí no me parece para nada. Si bien después terminó atajando penales, lo que sea, pero me parece cualquiera lo que hizo Kepa acá. Además de mal compañero con Caballero también, pero no, la verdad. Pongan ustedes en los comentarios qué le pareció esto. A mí nefasto. ¿Se acuerdan cuando... Pará, amigo, boludo. Ah, mano, acho que o teste vai cair, hein? Olha aí a entrada. Ah, mas você fez alguma coisa, né? Você jogou e levou o jogo a passear, ué? Como assim você não fez nada? Tem cara aqui já. Ixi, velho, caralho.
Nossa, velho, que isso? Eu tava sem capa, sem nada. Mano, mas que merda, cara. Cara, eu vou lá dar uma reiniciada na internet. Se cair, já volto. Calma aí que tá feio aqui. Tá travando tudo. Twitch, já trovo tudo cagado. Calma aí.